Mais uma vez, ele é o Tito, o canal ele é Tito, com mais um vídeo, ó, cenáriozinho aí, ó. Botei essas plantinhas aí pra mudar o visual. Pessoal, se ainda não é inscrito, se inscreva, pessoal. Toque no sininho das notificações. Comente o vídeo. Que através do teu comentário é que eu vou lá, ó, no seu trabalho, assistir seus vídeos. Deixar o joinha, comentar. Pessoal, mais um recebido, ó. Mais uma luneta comprada da China, caixa bastante amassada, pessoal. É, eu vou abrir, depois eu falo um pouquinho sobre ela. Vou abrir aqui. Enquanto eu vou abrindo aqui, eu vou falar. Demorou, viu? Mas entregou no prazo. Entregou no prazo. Faltando 2 dias para vencer o prazo, para me pedir o reembolso. Entregaram. 2 dias. A caixa está um pouco danificada. Aí eu vou olhar. Não quebrou ou não, né? A caixa veio amassada. Bastante embalada, com papel bolha. 2 tipos de papel bolha aí, ó. Caixa amassada, outro papel bolha. Esse papel bolha aqui eu já guardo. Quando eu enviar alguma coisa para alguém, eu já embalo. Uma caixa tá toda amassada, pessoal. Com você aí, a caixa como tá, ó, como fosse que quase tora no meio, ó. Como você pode ver, uma Bansnell, é uma luneta, pessoal. Vou abrir aqui, vamos torcer para que não tenha danificado a luneta, porque o amassado que tem aqui. Bem embalado, pessoal. Ó, mais outro saco bolha. Aqui os mote. Só erraram nos mote. Os mote escolhi 11. Eles mandaram 20. Pelo que eu vi, a luneta tá intacta, pessoal. Bem intacta, ó. Olha a bichona, rapaz. Uma bichona. É uma monstra. Rapaz. A franelazinha, né? Chavezinha A, que já tem. A pilhazinha não veio. Aí, pessoal. O zoom, uma luneta 6x24x50, vamos ver a pilha. Deixa eu coisa. Pessoal, lembrando, levou mais de 80 dias para chegar. Mais de 80. Compensa importar essa luneta? Compensa sim, pessoal. Compensa. Pessoal, compensa. Importar essa luneta compensa. Se você não tiver pressa, paciência compensa. Compensa, lembrando, pessoal, eu paguei nessa luneta. Ó as torres, como é que é os cliques. Ó, não tem. Opa aí. É, se você não tiver pressa, compensa sim, pessoal. Essa aqui eu paguei.
R$ 252. Vou deixar aqui em cima no, a foto aí para você ver. 252, fui taxado. Com a taxa postal paguei 182. Aí você for fazer uma conta, saiu em média de R$ 400. Uma luneta dessa aqui tá em torno de 800, 700, depende do site. Com isso aqui ainda que não, vou ter mais de 1.000. Então compensa, pessoal. Tá aí, ó. Usa um 6, começa do 6, termina em 24. Objetivo é 50, ajuste paralaxe. Tá aí, ó. Muito boa. Depois eu vou botar na B19X, ver como é que fica. Vou pesar essa aqui e a outra que eu tenho, ver qual a diferença. Tá aí, pessoal. Videozinho rápido. A luneta direto da China. Chega, chega sim, pessoal. Tem pessoas que falam, ah, você nunca recebeu um broco. Você fala, rapaz, isso aí não acontece não, pessoal. Pessoal aqui. O vendedor que se preza, jamais ele vai fazer isso. Botar uma pedra no lugar do produto. Tá aí. Gostou? Deixe seu joinha. Aí, a luneta importada da China. Chegou dentro do prazo. Não veio danificada, apesar da caixa veio estar amassada. Tchau, tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus. Tá aí, meus amigos, ó. A carabina, a luneta, melhor dizendo. Filmagem aí, ó. Tá longe ali, ó. Paralaxe está em 200 metros. O zoom da luneta tá em 16. Tá aí, ó. A imagem aí, ó. Como ficou, ó. A luneta aí, ó. Comprada no, na Wish. Então compensa muito essa luneta. Tá aí, ó. Boa nitidez. Onde tem essa senhora lá? Se preocupa não que vai correr perigo de chegar o tiro lá não. Ele não tá carregada não. Tá longe, muito longe. Olhando a olho nu não dá pra ver não, pessoal. Para lá está 200 metros, zoom 16, zoom do celular também. Tá aí, ó. Boa. Deixa a luneta. Nitidez, ó. Também o celular ajuda também muito. Tá aí, pessoal. Se gostou, se inscreva no canal, toque no sininho das notificações e tamo junto.